Item 23, processo 48.560, 2010-06. Pedido da Vale S.A. de acesso de sua unidade consumidora, complexo minerário de Vargem Grande à rede básica de transmissão de energia, de acordo com o decreto 5.597 de 2005. Diretor relator, doutor André Peptoni, informo que há pedido de sustentação oral. Por meio da portaria número 15, de 14 de abril de 2008, o Ministério de Minas e Energia reconheceu que a alternativa de acesso à rede básica do Sistema Interligado Nacional, definida pelos estudos para a conexão da unidade consumidora Complexo Minerário de Vargem Grande, de titularidade da Vale, atendia aos critérios de mínimo custo global de interligação e reforços nas redes, estando compatibilizada com o planejamento da expansão do setor elétrico para o horizonte mínimo de 5 anos. O acesso previsto nessa portaria contempla as seguintes instalações. Aqui eu cito as instalações que contém a portaria para promover o seccionamento. A Vale solicitou, em decorrência do reconhecimento ministerial, mediante a correspondência 318 de 2009, autorização de acesso à rede básica para sua unidade consumidora Complexo Minerário de Vargem Grande, localizada no município de Tabirito e Nova Lima, no estado de Minas Gerais. Em 10 de fevereiro de 2010, o ONS emitiu parecer de acesso 2.1.14.2010. E por meio da correspondência 591 de 2012, a CEMIG apresentou à ANEEL cópia do contrato de migração para a rede básica celebrado com a Vale. E em 3 de dezembro de 2012, o ONS encaminhou à Vale a revisão 1 do parecer de acesso, na qual considerou a nova configuração da subestação Nova Lima 6. A SRE, pelo memorando 88 de fevereiro de 2013, informou que os contratos de migração para a rede básica apresentados pela CEMIG atendiam ao disposto na Resolução Normativa 473 de 2012. E em 25 de fevereiro de 2013, a ANEX Mineração, por meio de correspondência, apresentou denúncia contra a Vale, era o ponto que o procurador na hora mencionava, alegando ser detentora de servidão mineral sobre a área na qual se pretendia construir a subestação seccionadora e a linha de transmissão que viabilizaria a conexão à rede básica. Sustentou a ANEX que a ANEEL não poderia autorizar a implantação de linhas de transmissão em tal área, sob pena de violação aos seus direitos de titular de lavra. Intimada a se manifestar, a Vale, por meio da correspondência 77, de 27 de março de 2013, apresentou suas considerações relativas às alegações da denunciante. Em face do suposto litígio, a SCT entendeu por bem consultar a Procuradoria da ANEEL, que por meio do parecer 268/2013, opinou pelo prosseguimento do processo administrativo por considerar que a denúncia apresentada não deve ser vista como um óbice à expedição do ato que viabilizará o acesso da Vale à rede básica. A SCT analisou o pedido da Vale nos termos da nota técnica 67, de 28 de maio, e manifestou-se favoravelmente à emissão de resolução que autorizasse o acesso à rede básica do Sistema Interligado Nacional. A Procuradoria da ANEEL conheceu da minuta de resolução autorizativa e se referendou. E em 6 de junho, então, fui sorteado como relator da matéria. E em 24 de junho, a ANEX, por meio de petição, novamente apresentou denúncias contra a Vale e requereu, dentre outros pedidos, o indeferimento do pedido de acesso pleiteado. Em 17 de junho de 2013, recebi os representantes da ANEX Mineração em reunião, na qual foram detalhados os fundamentos dos pedidos apresentados na petição protocolizada em 26 de junho. Intimada a se manifestar, a Vale, novamente por meio da petição interposta em 29 de julho de 2013, rebateu as alegações da denunciante. E em 14 de agosto, a ANEX protocolizou nova petição noticiando a publicação em 22 de julho de 2013 de decisão judicial que teria confirmado não existir qualquer direito à Vale de pretender construir linhas de transmissão de energia sobre a área de servidão e posse da ANEEX. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Paulo César Tecchio e Flávio Notini, ambos representantes da Vale S.A. Excelentíssimos senhores diretores, excelentíssimo senhor procurador, serei breve em minha fala e eu já inicio pedindo licença a vossas excelências para limitar minha sustentação ao item 15 do relatório. A última denúncia da ANEEX faz menção a uma decisão, né, que estaria impedindo a construção das torres da linha de transmissão. Pois bem, essa decisão foi proferida em primeira instância, em execução provisória proposta pela Vale,
e foi motivo de agravo de instrumento com antecipação de tutela recursal pelo desembargador Saldanha da Fonseca, que inclusive já autorizou a expedição de mandado de cumprimento da ordem judicial e reforço policial. Nós já fomos até o juiz de primeira instância com esse novo pedido, estamos aguardando tão somente a expedição desse mandado e a solicitação de reforço policial para adentrar na área que é superfície vale e assim dar sequência às obras de construção das linhas de transmissão. É só isso que eu tinha a dizer. Muito obrigado. Procuradoria. Bom, tal qual no item anterior, a Procuradoria entende aqui que todos os requisitos do decreto 5597 foram atendidos. Agora, em relação à denúncia colocada aqui pela Anex, o parecer 268 de 2013 enfrenta essas questões, na verdade, para concluir que o que se busca aqui é trazer para o processo administrativo da ANEEL uma discussão de prevalência de direitos minerários entre uma empresa e outra, que é uma questão absolutamente desnecessária para a nossa análise. A nossa análise é o atendimento dos requisitos do decreto. Em relação à linha em si, ou à posição da subestação, naturalmente isso pressupõe que a Vale tenha emissão na posse, seja por já ter o direito à servidão sobre a área, ou uma declaração de utilidade pública, ou um acordo com a eventual detentor de servidão, enfim. Os meios colocados são os meios já conhecidos aqui da regulação da ANEEL, mas isso não polui a discussão quanto à autorização ou não de um consumidor acessar a rede básica, e essa é a conclusão do parecer, que essa discussão e essa denúncia não pode ser entendida como óbice à expedição do ato. Por isso, a Procuradoria opina pela expedição do ato, porque não enxerga nenhum óbice de legalidade para a prática desse ato por parte da diretoria. Trata-se da análise do pedido da Vale de autorização para acesso à rede básica, na qualidade de consumidor livre, mediante conexão de sua unidade consumidora Complexo Minerário de Vargem Grande ao seccionamento da linha de transmissão Taquari Ouro Preto 2, de propriedade da CEMIG-GT, em 345 KV, entre as torres 65 e 66, por meio da subestação de seccionamento Nova Lima 6 a ser construída. Verifica-se nos autos que o requerimento da Vale atende aos procedimentos estabelecidos no Decreto 5.597 de 2005, que regulamenta o acesso de consumidores livres às redes de transmissão de energia elétrica e também atende ao disposto na Resolução Normativa 67 de 2004 da ANEEL, que estabelece os critérios para a composição da rede básica do Sistema Interligado Nacional e das demais normas do setor que regulamentam o assunto. Dessa maneira, considerando a recomendação favorável emanada da SCT, entende-se que a autorização de acesso da Vale à rede básica do Sistema Interligado Nacional deve ser expedida na forma da minuta de resolução autorizativa anexa, já referendada pela Procuradoria-Geral da ANEEL. Porém, eu tenho que registrar, senhores diretores, que observa-se que o litígio existente entre a Anex e a Vale, ele é antigo, tem mais de 20 anos, e foi instaurado por conta de divergências relativas à posse e ao uso, inclusive para exploração mineral de áreas de terra localizada na fazenda Pico do Fernandinho, Andaime e Campestre, no município de Itabirito, no estado de Minas Gerais. Destaca-se, conforme foi observado pela Procuradoria no parecer 268 e dito aqui pelo Procurador, as alegações apresentadas pela Anex não são suficientes para que a ANEEL negue o provimento ao pedido de acesso à rede básica apresentado pela Vale, sobretudo quando já reconhecido pela portaria do Ministério número 15 de 2008 ser essa a solução de menor custo global de interligação e reforço na rede. Nesse sentido, transcreve-se excerto do parecer da Procuradoria. Percebe-se, portanto, que uma vez caracterizado o direito da Vale de acessar a rede básica, eventuais prejuízos causados a terceiros deverão ser, na via processual própria, que não é essa, apurado e, caso comprovados e existentes, indenizados,
A autorização de acesso, ela não se realiza contrariando ou desrespeitando eventuais direitos de terceiro. Aqui é só para exemplificar que a Anex, em reunião que eu recebi, eles colocam que a área onde está prevista passar a linha da Vale não poderia ser disponibilizada para a Vale. Mas essa é uma questão que vai ser dirimida no fórum próprio entre Anex e Vale, e se prevalecendo que se passe essa linha, esse traçado, a Vale vai pagar o valor adequado de indenização anexo, então vai ter que arrumar uma outra trajetória para sua linha, mas não é isso aqui que está sendo discutido nesse processo. Aqui a gente está discutindo apenas a conexão da Vale à rede básica. E não é o fato de ter um agente que entende que a Vale não possa passar por suas terras que pode impedir isso. Destaca-se que, ao contrário do afirmado pela Anex, na petição de 14 de agosto de 2013, não há que se falar em desobediência da ANEEL. Primeiro, porque a ANEEL sequer foi parte da ação judicial na qual a decisão foi proferida. Segundo, porque nenhuma ordem ou determinação judicial foi dirigida à ANEEL e ou a qualquer um de seus servidores. E terceiro, porque a autorização de acesso à rede básica deve sempre e evidentemente respeitar eventuais direitos de terceiros, os quais devem ser reconhecidos, acertados e, se necessário, indenizados na via processual adequada. A partir de tais argumentos e do que consta no processo 48.500.00.0060.2010.06, voto pela emissão de resolução autorizativa com a minuta anexa para autorizar o acesso à rede básica do Sistema Interligado Nacional do consumidor Vale, mediante a conexão de sua unidade consumidora, Complexo Minerário Vagem Grande, ao seccionamento da linha de transmissão Taquari Ouro Preto 2, de propriedade da CEMIG, instalação de 345 kV, entre as torres 65 e 66, por meio da subestação de seccionamento que será construída, denominada Nova Lima 6. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Voto com o relator. Agora sim, proclamando o resultado, que a diretoria decidiu por autorizar o acesso à rede básica do Sistema Interligado Nacional do Consumidor Livre Vale, mediante conexão de sua unidade consumidora, Complexo Minerário de Vagem Grande, ao seccionamento da linha de transmissão Taquaril Ouro Preto 2, de propriedade da CEMIG-GT. Próximo item.